coisa, Theo? Fala uma coisa que eu não sei, né, Roberto? Não é tão difícil. Se fosse fácil, essa lente tava no meu olho, não na minha mão. E se me descobrem que ela é pra uma advertência? Ótimo. Ótimo? Ué, pra namorar comigo não pode ser normal. E eu sou normal? Tá, não pode ser careta. Theo? Roberto, não pode. SOS. Visual dele. Tá tudo errado. Cara, você já tentou usar lente? É, ele não sabe colocar. Putz, quer ajuda? Não, porque os meus olhos já estão ardendo muito. Entendi. Roberta, tentei. Já tentei. Em 2 segundos, colar tudo na testa de novo. E customizar o uniforme? Também, tô tentando. Ele não deixa. Não gosto de taxa. Taxa, Roberta? Ah, tô aceitando ideia melhor. Não, ele faz o estilo mais arrumadinho mesmo. Vamos soltar essa gravata. Nada a ver. Não, deixa como tá. Já sei. Já sei. Bora arrumar outros óculos pra ele. Eu não tenho outros. Dã, a gente vai arrumar outros. Vermelho, Alice? Acho que não. Não, meninas, nada disso. Nada disso. Theo! Theo! Theo, volta aqui, não, para. Theo, eu vou te ajudar. É quase um caso perdido. Bora pesquisar um óculos bem fashion pra ele no computador. Bora. Podia aquele xadrez, sabe aquele coelho? Peraí, eu tenho um site aqui. O amor é lindo! Só que a gente veio ensaiar. É, sem condições. Fala sério, Pedro. Falei. Poxa, mais um problema. O que você fez pra ela? Cara, vocês brigaram? Sabia que ia acontecer assim. O que aconteceu? Aconteceu o quê? Pedro, a gente combinou que nada ia interferir. Eu não quero falar sobre isso, tá? Olha, Pedro, eu também não gosto de fofoca. Mas isso eu quero saber. Até porque não tem menor cara de fofoca. Ah, cara, vai. Fala aí que a gente dá uma força. Pode começar. Ele acusou meu pai. Temperamento a gente não controla, Alice. Peraí, gente. Quer dizer que o Pedro só veio pra esse colégio pra vingar a morte do pai? Dramático, né? A gente não sabe o que ele passou. Vai defender ele agora? Eu vou ser justa e imparcial. Não, Roberta, desculpa. Mas não dá pra ser justa e imparcial se você tem 2 amigos envolvidos na parada. Roberta, você sabia de tudo, não sabia? Ah, ele me falou por alto, não foi? Justa e imparcial. Ela sabia de tudo e não me contou. Eu sabia que ele ia levar até o fim. Que fim? Só se for o meu com ele, né? Alice, deixa de ser dramática. Vai lá, pergunta pro seu pai o que foi que aconteceu. Não. Ah, legal. 2 mulas. Pedro e Alice. Se ele não quis me contar, é porque ele não quis saber a parte do meu pai na história. Já entendi tudo. Agora não vai ter ensaio por causa disso. Coisa chata. Eu avisei que isso ia acontecer. É claro, você sabia de tudo. Eu não podia falar nada, Alice. E outra, eu fiz de tudo pra ele te contar. Ai, amiga. Desculpa. Tô descontando em você, mas é que, na verdade, eu tô sem rumo. Então acho o rumo. Porque tem a banda e a gente vai tocar, a gente precisa tocar logo. Não aguento mais esperar. Hoje não, Roberta. Hoje não. Bem. Tá. Hoje não. Só hoje. Não fica com essa cara, para. Pelo menos é isso que eu sei. Caraca, coitada da Alice. É um problema na vida da gente. O meu não era. Só não entendi por que você brigou com ela. Se não é culpa dela ter um pai do mal, assim, do jeito que você tá falando. Ela vai ficar do lado dele. Não, eu também não queria deixar a Alice numa posição de ter que escolher nada. Ah, muito bonzinho você. Escolheu por ela. Não. Eu facilitei a vida dela. Facilitou a tua vida, cara. Tomás. Qual foi? Acontece que eu amo a Alice. Escolhi o jeito mais legal pra mostrar pra ela. Quer saber de uma coisa? A gente não tem nada a ver com isso. É isso aí. Você falou uma verdade. A gente não tem nada a ver com isso, mas as suas brigas influenciam todo mundo. Você tá querendo dizer da banda? Lógico. Fica tranquilo que não vai afetar a banda, não. E nem existe ainda. Você percebeu que sempre que a gente tenta fazer alguma coisa, vem um e apronta uma briga. A gente é amigo e a gente vai tocar junto. Falou o cara que passou longe de entender de mulher, né? Não, falou o cara que sabe o que fez. Agora vamos tocar pra esquecer? Vamos? Tá. Leva mal não, Pedro, mas o clima foi pro espaço. Total. Amanhã a gente tenta ficar aqui sem brigas. Amanhã. Ué? Por que a gente tá em mesas separadas? Maior clima. Chato, hein? Uhum. Sei lá. Eu acho melhor dar um tempo. Não é legal sentar junto. Sabia que ia dar rola. Sabia. Vocês dois estavam muito perfeitinhos. Ah, é por isso. Tá vendo? É por isso que eu não me relaciono com a pessoa só. Eu também não vou mais me relacionar com ninguém. É, nem eu. Gente, é só uma fase, tá? Daqui a pouco fica tudo bem de novo. Você acha que vocês vão se acertar? Não sei, Carla. Não aguento mais esse vai e volta, sabe? Chega. Ih, clima. Chegou meu namorado. Theo! Tira a mão! A gente combinou que não ia ter gracinha. Não é gracinha, Roberta.
Eu tô cego e a culpa é sua. Cego de paixão. Não, gente, é sério. Eu tô sem meus óculos e sem eles eu não enxergo nada. Relaxa, Théo. Tem coisas na vida que é melhor a gente nem ver mesmo. Ó, Théo, fica tranquila que depois a gente resolve isso, tá? Vai levando enquanto isso. Fica tranquila, tá? Beijo. Sai fora, ô cegueta. Desculpa. Aposto que ele fez de propósito só pra encostar em você. Esse aí não vê nada mesmo, mas eu tô vendo tudo aqui. Como assim? Tem casalzinho em crise. Foi mal. Acho que eu tô precisando de óculos também. Não, você tá precisando de um binóculo, porque você não se enxerga mesmo. Ah, não fala assim comigo, Pedro. Eu sei que no fundo, você gosta de mim. É verdade. Tão no fundo que não dá nem pra enxergar. A cobra tá sacando o clima pesando? Relaxa, que não tem a menor chance dele dar bola pra ela. Ele também já tinha me dito que nunca mais ia me deixar. E pensar que a única num relacionamento feliz aqui sou eu. Olha só, se continuar desse jeito, nossa banda acaba antes de nascer. Mas não vai mesmo. A gente tem um pacto, não tem? Cara, a gente tem um pacto. E eu vou respeitar esse pacto. Porque eu tenho palavra. Não é o Pedro que vai me fazer desistir dessa banda. Que cara é essa, Diego? Adivinha? Agora não é aula do Arthur. Não é aula do Arthur, mas é aula de física. E pior do que a aula de matemática, só a física. Nem tão. Pra você que é safo em tudo. Pra mim é um martírio. Não consigo entender nada, aquele bando de fórmula, de gráficos, de leis, sei lá mais o quê. Se tiver afim, eu posso estudar com você lá na biblioteca depois. Sério? Sério. A melhor forma de fixar a matéria é ensinando pros outros. Você é mesmo muito gente boa. Obrigada. Pena que só ser gente boa não adianta muito. Papo brabo é esse, Márcia. Falei demais. Desculpa. E tô achando que alguém tá precisando de ajuda também, só que em outra matéria, acertei? Tem a ver com... Você acha que a Roberta e o Théo estão namorando mesmo? Olha, eu vou ser muito sincero com você. Por favor. Pra mim, tanto faz como tanto fez. Deixei de me importar com a Roberta. Verdade mesmo? Verdade. Bom, pelo menos é assim que eu quero que seja. Cansei das loucuras dela. Entendi. Ei, não gostei dessa carinha, não. Deixa pra lá. Não dá. Vem cá, por que você não diz logo pro Théo que você tá gostando dele? Ia ser perda de tempo. Olha que você pode se surpreender. Quero mais surpresa não, Diego. Melhor focar nos estudos, sabe? Você que sabe. Bora de uma vez pra aquela aula chata? Bora. Vamos lá, gente. Não é porque a aula é sobre inércia que vamos ficar nessa moleza toda aí. Ih, inércia, já gostei, hein? Isso aí é a primeira lei de Newton, mané. Ah, tá todo inteiradinho na matéria, hein, Pedro? Tô estudando, né, Tomás? E as três leis de Newton serão ponto pra próxima prova. Já a prova? Quando todo mundo chegar, eu explico melhor como é que vai ser isso, Tomás. Agora vamos esperar. Surgiu uma comprovação da inércia. Ficar aqui parado. Imagina, professor. Aqui é todo mundo muito rápido. Tô vendo. Desculpa aí, professor. Diego não tá aqui. Márcia também não apareceu. Até que enfim. Tava onde? Para de franzir a cara. É, a gente tava pegando material nos escaninhos. E rolou um problema na porta. Foi isso, né? É. Mas a gente não perdeu nada, né? Claro que não. Por favor, senta. Tudo bem, Roberta? Tudo ótimo. Tô mesmo na inércia, Théo. Existem três princípios básicos na física que são conhecidas como as leis de Newton. A primeira é a inércia, que diz que todo corpo tende a permanecer no seu estado de repouso ou movimento. Tô mesmo é querendo permanecer em movimento eterno. Isso em física, só no espaço, onde não tem gravidade alguma, João. Com licença. Professor, perdão por interromper a sua aula, mas eu tenho um aviso importante para dar. Outro aluno vai ficar de castigo mais um fim de semana, pai? Absolutamente, Pilar. O que me traz aqui é o anúncio da nossa maratona de dança. Maratona de dança? Sim, exatamente, Pedro. Exatamente. E vai valer nota para aula de laboratório, hein? Como assim? Segundo as regras do colégio, dança só clássica. Abri mão de uma regra. É verdade, Pilar?
Agora, se isso for prejudicar as aulas, eu acabo com essa ideia em dois tempos. Ah, não, doutor Jonas. Maratona vai ser o máximo. Ô, mico, né? Roberta, por favor, comporte-se. A maratona vai ser coordenada pela professora Bruna. Bem, os detalhes, enfim, vocês perguntem a ela. Ah, mas isso não pode ficar assim, não. Na maratona? Fala sério. Ô, Diego, vai estar valendo nota, cara. Prefiro tirar zero, cara. O recado foi dado. Eu conto com a colaboração de todos, como sempre. Obrigado, professor. Diretor! Sim, quem chamou? Tomás. É, alguma dúvida? Isso se aplica também aos meninos? Na maratona? Exatamente. Óbvio que não. Ah. Tá dividido. Mais que dividido, meu time ficou ótimo. Isso a gente vai ver, Pilar. Seu time só tem baba-ovo. Baba-ovo é quem te segue, coisa lenta. Consegue nem falar rápido, imagina dançar. Eu falo de maneira civilizada. E acaba aí a sua civilidade. Agora é guerra, Pilar. É guerra. E você tá no campo do inimigo. Com o maior prazer. A gente vai ganhar. Aposto que não. Marcinha, vem com a gente. Isso. Fica com a pequena polegar. Não fala assim com a Márcia. Eu não quero dançar. Não. Você não sabe, é diferente de querer. Não sei mesmo, tá? Sem problemas, Márcia, a gente te ensina. Sério? Márcia, você tá no nosso time, não se fala mais isso. Não, Alice, você vai se arrepender. Marcinha, confia em mim. No final dessa maratona, você vai estar dançando muito. Vai ser muito divertido ver essa cambada de revoltadas perderem a guerra. É guerra. E a minha artilharia é pesada, coisa lenta. Vambora, gente. Vambora antes que essa selvagem comece a cuspir fogo pelo nariz. Berta, calma. A gente vai ganhar. Comigo no time, tô achando perto do impossível. Ô, Márcia, isso daqui é uma guerra. E na guerra, vale tudo. Com certeza.